No meio do Atlântico existem ilhas com características singulares, onde o clima, o mar e o solo fértil dão origem a produtos únicos. Sabores autênticos que resultam da tradição e da cultura de um povo. Conheça o que de melhor se faz nos Açores. Produtos Marca Açores. Procure o selo. Sejam muito bem-vindos ao Açores em Destaque, um espaço da nossa programação que exibe uma série de reportagens que tive a oportunidade de fazer em várias ilhas dos Açores. O nosso foco é a gastronomia e o artesanato, sinais da riqueza cultural do arquipélago, que, como sabemos, tem muito significado para os lusó-canadianos, em grande parte de origem açoriana. No episódio de hoje, vamos conhecer o restaurante Sabores do Velho, na freguesia das Capelas, em São Miguel. O estabelecimento aposta na cozinha tradicional e especializa-se em pratos feitos em forno a lenha. E de São Miguel seguimos para São Jorge, mais especificamente para a Cooperativa de Artesanato da Encarnação. É aí que conhecemos Avelina Reis, artesã com uma longa experiência na tecelagem. Tudo bons motivos para ficar desse lado. Arrancamos o programa de hoje com a nossa habitual reportagem de gastronomia. Desta vez vamos até à freguesia das Capelas, em São Miguel, conhecer um restaurante especializado em pratos em forno de lenha. Tal como o nome indica, o Sabores do Velho aposta na gastronomia tradicional. Na cozinha do Sabores do Velho, o pequeno Vicente testa os seus conhecimentos culinários. Já diz o ditado, de pequenino se torce o pepino. É que nesta família a gastronomia corre no sangue. Ele costuma ajudar muito, é? Um pouco. A aprender. Acha que ele tem aqui um futuro na cozinha? O tempo dirá, não é, Vicente? É? Ele gosta de aprender, é curioso, está com a mãe vai dizendo o que é que faz, como se faz, o que leva. Ele tem ali um banquinho especial em que ele, de 2 degraus, muito antigo, que ele gosta, mete-se ali ao lado do banquinho e vai ajudando a mãe, e vai vendo, e vai dando os primeiros passos. E até tem um fato de mini-chef. Mostra o teu fato, assim. Quem é que te deu? Foi a avó Natália. E assim ficas igual a ela, não é? Sim. Achas que um dia vais conseguir cozinhar tão bem como ela? Não sei. Esperas que sim, não é? É. Da avó Natália à mãe da Lila, passando pelo pai, Alexandre, o que não faltam a Vicente são bons mentores, caso decida efetivamente enveredar pela culinária. O espírito familiar é, aliás, característico deste restaurante, situado na freguesia das Capelas, em São Miguel. Muitas das receitas são herança de gerações passadas. Este estabelecimento, começando pela casa, é uma casa que nasce no século XVIII, segundo a história que conseguimos pesquisar. Esta casa tem uma longa história de ser das 3 casas mais antigas desta vila, onde foi a casa do escrivão, foi o clube de futebol, foi a primeira escola mista, entre outras profissões que aqui exerceram. E em 85 os meus pais adquiriram aqui este espaço. E daí nasce a arte da restauração, do qual são receitas de gerações de 4ª, 5ª e 6ª geração, dependendo do prato que vamos aqui provar. E aí abre o estabelecimento em 85,
no qual os meus pais já em 83 tinham a primeira experiência com estabelecimento de porta aberta. E daí cá estamos, os sabores de velho, pelo velho do nome, velho da casa e velho das receitas à moda antiga, todas elas sempre com um sabor tradicional e muito particular, que não se encontra em mais nenhuma parte, daí o nosso nome e daí hoje estamos aqui. Diria que a cozinha aqui é mais açoriana ou mais amplo do que isso é portuguesa? Bom, a nossa cozinha é 100% açoriana, muito mais açoriana, é tradicional, é feita à moda antiga no forno de lenha, são comidas, para quem conhece a comida no forno de lenha, trabalhada, demorada e que requer muita dedicação e horas de trabalho, e depois termina com este cheirinho que já aqui estamos a cheirar e com os paladares que a seguir vão provar. O fogo a crepitar dá aos pratos dos sabores do velho um toque especial de história e de tradição. Parte do menu é confeccionado em forno a lenha, como é o caso deste polvo. Esse polvo é o meu polvo, que já faço há muitos anos que vem de receitas antigas. E cada vez nós vamos aperfeiçoando mais e vai-se fazendo. Tem segredo que não pode ser dito, mas leva cebola, alho, sabe, batatas, pimentas, etc, etc. Então, um segredo. Um dos pratos mais conhecidos que as pessoas procuram cá nos Açores é o nosso conhecido polvo. E nós fazemos de uma forma muito tradicional, que é nestes jarros de barro, no qual tem um tempero muito específico, muito saboroso, e que termina que, no forno de lenha, como podem ver nas filmagens, é qualquer coisa de mágico. Este prato e os outros que vamos ver são pratos que exigem algum tempo antes de ir para o forno. Sim, sim. A minha mãe e a minha esposa muitas vezes vêm de madrugada às 3 e 4 da manhã com a casa fechada a preparar os pratos, porque são pratos, quanto maior for o seu tempo de maturação, de tempero, a resguardar, o paladar, quanto mais o prato fica. Os ingredientes que costumam utilizar são regionais ou é uma mistura? Tudo produtos regionais e de alguns caseiros. Portanto, este polvo que nós aqui vemos é açoriano. Certíssimo. Sabores açorianos com muita tradição é o que se encontra neste restaurante. Nos Sabores do Velho, os clientes podem optar por comer dentro de portas, beneficiando da simpatia de quem aqui trabalha, ou na esplanada, com uma vista privilegiada sobre as belas paisagens de São Miguel. Se gostou do que viu, fique atento aos próximos episódios do Açores em Destaque. Em breve, regressamos ao restaurante Sabores do Velho para acompanharmos a confecção de mais pratos tradicionais. E de São Miguel, seguimos para São Jorge, mais especificamente para a Cooperativa de Artesanato da Encarnação. É aí que conhecemos uma artesã com uma longa experiência na tecelagem. Avelina Reis trabalha na cooperativa há mais de 30 anos, desde a sua fundação. Nesta cooperativa de artesanato reina o barulho do tiar, uma arte minuciosa, demorada e exigente. Aqui é uma das atividades principais, apesar de também se fazerem bordados à mão e à máquina, rendas e a chamada trapologia, que consiste em juntar ou reaproveitar tecidos. O espaço existe há mais de 30 anos. Avelina Reis está aqui desde o início. Foi criada em 1991. Por um grupo de mulheres. Estávamos num curso de educação permanente e de bordados, e por aí é que começou, porque na altura podíamos, era uma casa de trabalho, e o advogado ao vir cá aconselhou porque é que a gente, em vez de ser uma casa de trabalho, não seria uma cooperativa, porque se fosse uma cooperativa era mais fácil, porque começávamos logo a trabalhar. No início tínhamos 10 pessoas aqui a trabalhar. Neste momento temos 3, porque o resto teve que... Uns saíram por doença, outros saíram por causa da sua vida pessoal, e neste momento temos cá 3. De acordo com Avelina, a redução dos trabalhadores da cooperativa é um reflexo de uma certa crise que o artesanato enfrenta, já que os jovens não dão continuidade a estes trabalhos. A artesã considera que o problema é a baixa remuneração nesta área e não propriamente a dificuldade em aprender.
Uma das formas de valorizar o setor é apostar mais na divulgação e também sensibilizar o cliente para o trabalho que está por detrás de cada peça. Eu acho que a pessoa que se interessa tem que, não é só ver o produto final, tem que saber como é que se prepara e como é que se elabora até chegar àquele produto. Por isso a pessoa, se estivesse por dentro como é que era feito e até lá, até chegar ao produto final, que trabalho é que dava, porque como artesanato tem que ser tudo manual, acho que compreendia melhor o preço final. Dificuldades à parte, a cooperativa de artesanato de Nossa Senhora da Encarnação permanece viva, tendo evoluído ao longo dos anos. Nos primeiros tempos, focava-se em peças mais tradicionais, incluindo produtos para a casa ou trajes regionais. Hoje, também tem uma oferta mais moderna, seguindo o conselho do Centro de Artesanato e Design dos Açores. Inovámos através do CADA, que deu-nos a ideia de mandar cá uma designer do Porto, Paula Caria, para, com as nossas tradições, tentar inovar um bocadinho o artesanato, mas nunca sair de dentro da tradição em como a peça é feita e tudo. A partir daí, a partir de 2018, que foi quando foi criada a Residência Criativa, aumentámos mais o nosso espólio, digamos assim, com novas criações que tiveram, até agora, tiveram muita saída. Entre elas, casacos de senhora, capas, sacos, puffs, almofadas, entre outros, que blazers de senhor, blusas de senhora. Modernizar as peças revelou-se uma estratégia eficaz, tanto que no ano passado a designer do continente Joana Duarte levou peças de inspiração açoriana, nomeadamente da cooperativa, para o maior evento de moda de Lisboa. Escolheu o artesanato, neste caso a tecelagem, para fazer um casaco para apresentar em março na Moda Lisboa, o qual mandou fotografias e feedbacks e muita gente gostou e apreciou muito a nossa tecelagem num casaco na Moda Lisboa. Todos nós gostamos sempre de ouvir um bom feedback do que fazemos cá. E por acaso ela mandou bocadinhos de jornais que tinha saído e tudo, e é claro que nos sentimos um bocadinho orgulhosos. Um motivo de orgulho que certamente motiva quem aqui trabalha. As peças da cooperativa podem ser compradas diretamente no local, na Ribeira do Nabo, na loja Azorzina Box, em Ponta Delgada, ou por encomenda. Um testemunho marcante que mostra que o artesanato, com a sua devida história e tradições, também pode andar de mãos dadas com a modernidade. E é assim com mais um programa que ajuda a matar saudades do arquipélago que me despeço hoje. Conto consigo no próximo episódio do Açores em Destaque. Até lá! No meio do Atlântico existem ilhas com características singulares, onde o clima, o mar e o solo fértil dão origem a produtos únicos. Sabores autênticos que resultam da tradição e da cultura de um povo. Conheça o que de melhor se faz nos Açores.
Produtos Marca Açores. Procure o selo.